eu posso mesmo colher aqui junto com todos os outros? Obrigada. Eu posso cegar aqui junto com vocês? Claro. O senhor Boaz disse que podemos colher à vontade. Uhum. Pode vir, não precisa ter medo. Consegui comprar os campos de Azaf ontem à noite. Conseguiu? Foi mesmo uma proeza. Aquele lá tava ruim de negócio, hein? Nada como a perseverança, meu amigo. É. Pra ficar melhor, só falta se casar. Não começa, Aron. Que isso? Podem ir embora, todos vocês. Bora! Eu não quero aproveitadores das minhas terras. Vai, bando de sanguessugas, pode ir embora. Principalmente você. O senhor Boaz autorizou a gente a colher nessas terras. Ele disse que não tinha problema. Acontece que esses campos são meus. E eu que decido quem deixo entrar e quem não. Apesar de ser sócio de Boaz... Mas é lei que todos... E deixem tudo que pegaram no chão. Vai! Chaim! O que houve? Já tão cedo brigando com os servos? Acredita que nosso bondoso sócio Boaz mandou um bando de segador miserável pra cá? Nós já falamos sobre isso, Chaim. Os campos dele tem muita... Não! Eu vou levar Boaz até os anciãos. É melhor não mexer com Boaz. Deixa sim. Ele vai ter que me restituir tudo que qualquer segador miserável tenha vindo aqui buscar sob sugestão dele. O que a gente vai fazer, mãe? Eu não sei, meu amor. Os campos do senhor Boaz já estão tão cheios de gente que... Vamos seguir os outros segadores.